Fala pessoal, tudo bem? E hoje trago uma marca que chegando no Brasil com o pé na porta, trazendo fragrâncias com muita qualidade, que lembram muitas vezes fragrâncias caríssimas do mercado design importado, são franceses e têm apresentações lindas. Gente, eu tô curtindo muito conhecer a marca Dumont. E eu vou trazer hoje o Nitro Green, uma resenha que vai atrair muita gente, principalmente assistindo agora no outono e inverno, que lembra muito um perfume ultra baladeiro, que já foi o rei das baladas e ainda é para muita gente. Ó, fica aqui para saber tudo sobre essa marca, aonde encontrar e um custo sensacional também. Olá meus amigos, sejam muito bem-vindos ao canal Felipe Leal, aqui a gente fala de perfumaria fina. E hoje trago, como vocês viram, resenha do Nitro Green. Eu já senti duas fragrâncias da linha Nitro, né? Esse e o Nitro Green e o Nitro tradicional. E gostei mais do Green. Então vou trazer primeiro a resenha dele e vou falar tudo pra vocês e de qual perfume ele lembra bastante e que eu tô me deliciando agora nessa época de outono e inverno, porque eu não tenho o perfume que ele parece, tá? E, gente, não tá perdendo nada pegando esse aqui, pelo contrário. Você tá economizando muito e a gente vai falar dele já já. Porque antes eu peço pra vocês, como sempre, pra vocês deixarem um like, se inscreverem no canal e ativar o sininho pra receber todas as notificações de vídeo. Me segue também nas redes sociais, Felipe Leal Perfumes, que lá eu trago muito mais do conteúdo. Se quiser ajudar o canal e ter ainda uma relação direta comigo, pensa em virar membro do canal. Tem dois estilos de membros, o investidor e o colaborador. O investidor, ele tem um contato direto comigo, tete a tete, uma vez por mês, online, para a gente falar de perfumaria. Além dos dois grupos, vocês entrarem para o meu grupo do Telegram, que ali a gente vai poder falar de perfumes. Acabei de soltar desapegos lá, que a galera de lá tem preferência. O que não sair por lá, eu trago aqui num vídeo de desapegos, alguma coisa legal para vocês também, tá? E, gente, dois valores muito legais, tem o mais baratinho e tem o maior, que te traz mais benefícios, é claro, mas os dois você tá lá no grupo. E você que virou membro recente, que eu vi lá, me chama no Instagram pra gente poder eu te colocar nesse grupo também e você saber de todos os benefícios diretamente. Então vamos embora falar do Nitro Green. Já tá aqui na mão, gente, ó, na minha câmera, na segunda câmera, pra gente falar dele, ó. Primeiro lugar, gente, perfume francês, Made in France, ó, aqui embaixo, ó. Pode conferir. Perfume fabricado na França, selo da marca aqui de originalidade também. Quer dizer, uma marca que se preocupa com tudo. Uma caixa bonita, bem feita, tá? A embalagem dele também é muito bonita. Gostei bastante. Você tem aqui, ó, esse frasco aqui, tipo com um couro na frente, né, em torno, que lembra um pouco os frascos de diesel, que parece um cantil, não é? Você tem aqui essa fitinha aqui que mostra a linha Nitro, escrito aqui também. Super bonito. Tampa também, qualitativa demais, pesada. Gente, ó, totalmente sólida, pesada, qualidade muito boa. Borrifador também de muita qualidade. Já vou borrifar aqui para vocês verem. Antes da gente começar a falar. Ó, olha como é que espalha esse. Muito bom. Então, assim, é uma marca muito, de muita qualidade, que entrega qualidade de matéria-prima também, de apresentação e o custo. Custo desse perfume, R$ 229,00, que você encontra lá na M Perfumes, que eu vou deixar aqui passando para vocês. Já vou botar aqui, ó, botar uma imagem também, pra vocês darem uma olhada lá, que é um perfume de 100ml que custa R$ 229,00. E se você comprar mais alguma coisinha batendo R$ 250,00, você ainda tem frete grátis, parcela em 5 vezes na M. E a M é um outlet de fragrâncias, se você não conhece. Além dessas fragrâncias novidades inéditas no Brasil, você também tem o setor de raros, de outlet, onde você encontra lá perfumes sem tampa, perfumes sem caixa, perfumes que
estão numa condição diferenciada que não pode ser vendida no ponto de venda normal. E eles conseguem essas fragrâncias e a preços sensacionais. Além de raridades descontinuadas que você encontra lá. Por exemplo, Bulgari Man Extreme, que não se vende mais no mercado, você encontra lá. Claro que o preço desses perfumes são um pouco mais altos. Você vai falar, pô, mas lá não é baratinho? Não, mas aí é um perfume raro, que tem lá uma, duas, três unidades e olhe lá. É para você matar aquela vontade daquele perfume que a perfumaria tirou do mercado, mas você ainda encontra na M. Então, contato tudo aqui na descrição e toca o barco. Vamos falar dessa fragrância. Vou trazer primeiro as notas dessa fragrância, que vem registrado aqui, tá bom? Na saída tem açafrão, baunilha e jasmim. No corpo, âmbar, cedro, madeira de âmbar, lavanda, folhas verdes, ambergris. E na base, resina de abeto, cedro, violeta e notas terrosas. Bom, gente, sentindo aqui já a fragrância, já adiantando para vocês que é uma fragrância quente, é uma fragrância doce, só que tem um porém. Ela abre já com essa combinação. Tem aqui um leve frescor, tá? Que não é citado nessa pirâmide, mas pode ser que tenha um tom frutado aquoso, ou um melão, ou uma pera. Ou até pode ser um cítrico aqui, mas que não traz aquela sensação tão evidente na cara da gente. Mas refresca, trazendo um brilho junto com essa baunilha e esse toque de açafrão. Confesso que o jasmim aqui, pra mim, eu acho que é tanta nota intensa que ele fica de lado, não aparece não. Mas você tem aqui essa sensação da baunilha, que é o primeiro que aparece, mas essa baunilha vem suja. Porque esse toque de açafrão me traz uma ideia um pouco terrosa, me traz um pouco uma ideia levemente acouraçada. Então ele é um perfume que não sai aquele perfume Nutelinha. Não é aquele perfume baunilhinha com tal Nutelinha, não. Ele tem um toque do âmbar também, como diz aqui. Âmbar com baunilha já aparece nessa saída, mas um leve toque desse açafrão, que ele dá um leve toque animálico, encoraçado, mas tem algum frutado aquoso aqui também que dá as caras. Esse perfume podia ser vermelho, né, em vez de verde, né? Vamos falar assim, mas tá combinando com a minha roupa, então tá legal. Bom, gente, esse perfume já pra adiantar. Logo na primeira borrifada, ele me remete muito ao Ultramar de Jean Paul Gaultier. Um dos perfumes consagrados por serem baladeiros, potentes e sedutores. A galera jovem, então, ama esse perfume para balada e ele foi por muito tempo aí o rei da balada. Só que esse perfume custa lá seus 500, 600 reais, um frasco de 100ml, né? Então, assim, é um perfume muito gostoso e que parece muito já desde o primeiro momento. É o que me vem à cabeça que me pareceu mais esse perfume aqui. Bom, mas se você veio até aqui na resenha, já sabe que ele lembra o Ultramale, já fala assim, ah, então beleza, eu já conheço o cheiro do Ultramale, posso ir embora. Calma, fica aqui comigo, porque tem mudanças. Eu confesso que eu não lembro exatamente, eu nunca fiz testes profundos com o Ultramale para lembrar todo o período de uma resenha, né? Evolução, performance, tudo. Só sei que ele tem ótima performance, claro. Ele andou muito sumido do mercado, quando ele voltou, eu tive as experiências em loja com ele, mas nunca fiz testes profundos. Então eu vou seguir daqui em diante com algo que eu não sei se continua igual ao Ultramale. Só sei que é a percepção que eu tive aqui. Porque esse açafrão, que já aparece aqui na resenha... Ai, gente, ele é gostoso, hein? Ele é gostoso demais. Esse açafrão que vem aqui, ele vai mudando um pouco a fragrância. Porque no passar do tempo, quando esse frescor inicial ele vai saindo, ele vai me trazendo um pouco sensações mais defumadas. Ela começa a ter a primeira mudança depois desse lado suculento, sedutor, doce, envolvente. Você vai perdendo um pouco dessa nota frutada ou alguma coisa que não aparece aqui. Ele começa a me trazer uma ideia de destaque da baunilha com açafrão. E esse açafrão abaunilhado, ele me remete um pouco à camurça. Então, ele traz um pouco daquela sensação do gentleman, ou de toilette, né, que dá aquele couro levemente aveludado, me remete um pouco a isso. Então ele fica aqui, ele vem, né, picante, sedutor, quente, envolvente, baladeiro, e depois ele vai perdendo um pouco esse frescor, vai ficando um leve toque defumado nele.
vai ficando um leve toque defumado que me traz uma sensação de uma baunilha quente com esse toque de couro camurça levemente adocicado. É o que fica pra mim. Ele perde um pouco do teor jovem e se mantém agora nessa linha aqui. Voltando até a pirâmide aqui pra ver se eu não perdi nenhuma informação, tem nota de lavanda também no meio, que segura um pouquinho desse frescor também. Notas verdes não sinto. Esse frutado pode ser o ambergris, que faz um efeito lá no início, porque pra mim o ambergris ele tem um cheiro de âmbar, picante e muitas vezes frutado também. Tem um frescor frutado que mexe com isso. Eu posso estar me embolando e tendo essa sensação. Interessante. E as resinas também. Aqui, ó, ele vai seguindo assim. Ele vai perdendo esse toque fresco, abaunilhado, e vai seguindo para um corpo levemente defumado. E é no final dele que me impressionou. Porque no final dele, ó, você tem resina de abeto, que a resina muitas vezes pode vir com esse toque ambarado, doce, mas às vezes defumado. Violeta e notas terrosas. Esse violeta e essas notas terrosas que me pegam, porque a fragrância, depois de umas 3, 4 horas, ela passa por um período sombrio. Ela me traz uma sensação meio acinzentada, meio amarga. Parece que essa violeta cresce na fragrância e me traz um floral meio amargo, meio diferente. Ou são as notas terrosas, ou é alguma coisa ligada a vetiver, porque ele fica mais defumado, fica mais acinzentado, parece que perde um pouco aquele dulçor da baunilha, porque como está constando a baunilha mais pro início, ele vai perdendo o dulçor. E do meio pro final, essa fragrância começa a me trazer um ar levemente doce, levemente encouraçado, mas com essas notas terrosas de fundo. Super interessante, diferente. E fica nesse equilíbrio. Então eu acho que ele foge depois do meio pra frente, se eu me lembro, ele foge um pouco das características do Ultramalho. Eu acho que ele acaba seguindo por um caminho diferente, né? Se você conhece essa fragrância, já sentiu, comenta aqui se eu tô louco. Porque eu não lembro muito mais do Ultramalho do meio pro final. Eu só lembro daqueles primeiros meia hora, 40 minutos. E depois eu não lembro mais da fragrância. Mas me remeteu a ela sim. Então vamos dizer que ela vai ficar ali por 2 horas me lembrando o Ultramalho. Depois ela segue para um caminho que ainda assim tá um pouco ambarado. Ainda assim tá um abaunilhado. Mas ela fica mais terrosa, levemente esfumaçada e um pouco amarga também. Então é uma fragrância que ganha 2 momentos diferentes. Eu achei super envolvente, principalmente agora outono e inverno. Dá para usar com abundância. Achei menos chiclete, não tem aquele teor de chicletinho do Ultramalho. Aqui, ó, ele tem aquele tom doce sim, tal, mas ele segura um pouco mais nessa nota de açafrão, nessas notas terrosas, e deixa ela um pouco mais madura, menos achicletada, até mais fácil de usar do que o Ultramalho, principalmente outono e inverno. Muito show. E, gente, falando em performance, passou de 8 horas na minha pele. Depois disso eu fui tomar banho, fui fazer minhas coisas e não me importei. Passou de 8 horas pra mim, gente? Ó, tá mais que resolvido, né? Passei essa fragrância no início da tarde, fui fazer minhas coisas, resolvi sair, voltei. 8 horas da noite, já tava aí sentindo a fragrância ainda na minha pele, ainda com uma boa qualidade. E é isso. Satisfatório, perfume barato, menos de R$300, menos de 250, na verdade. Entrega boa performance, ótima performance pra mim nesse tempo. Lembra um perfumão famoso de Jean Paul Baladeiro, cai muito bem com outono e inverno. E cai muito bem com baladas, né? Qualidade, performance interessante, qualidade muito boa de matéria-prima, perfume francês, custo baixo e lembra famoso baladeiro. Gente, quer mais o quê numa fragrância dessa? E eu tô louco pra experimentar outras fragrâncias da linha Nitro, porque eu gostei muito dessa. O tradicional lembra um pouco o Silver Scent. Isso, eu tenho um pouco de dificuldade com o Silver Scent, mas se você gosta, também uma ótima oportunidade. Chego a achar até que vale mais a pena, porque é mais fresco e dá pra usar com mais facilidade. Tá bom, gente? Você encontra todos esses perfumes e muito mais lá na M Perfumes, tá? O outlet aí, top de linha, com muita qualidade. Tá bom? Deixa o like, se inscreve, comenta aqui se você conhece a linha Nitro ou se quer saber mais. Um grande abraço, até o próximo vídeo e tchau, tchau.